Fala galera, eu sou o Léo Soares. É o seguinte, mais um vídeo desafio para vocês. A galera gostou pra caramba do último vídeo e agora eu vou trazer um desafio, só que utilizando o quadradinho de ré. Assim devagar, né? Aos pouquinhos a gente vai pegando aí os shapes com a sonoridade de bandolim. Então esse aqui, galera, é um vídeo um pouquinho mais avançado. É, óbvio que é. Legal, mas você que tá começando quer aprender cavaquinho do zero? Quer vir aqui, ó? Pegar a batida, né? Fazer os movimentos corretos, uma batida gostosa de ouvir que você fique satisfeito. Sabe aquela batida que você ouve e fala assim, você ouve outra pessoa tocar e fala assim, agora sim essa batida aí tá parecida com a minha, ou agora sim a minha batida tá parecida com essa daí. Então, no meu curso de cavaquinho você aprende tudo isso, no meu curso de banjo você também aprende a pegada do banjo. Pra você que não sabe, tá rolando a nossa ação, a nossa rifa de um banjo, um rebolo, um pandeiro, um repique de mão e um reco-reco. Todos instrumentos com capa, coisa mais linda do mundo, da marca Gope. E um banjo besourão da minha linha. Link aqui na descrição, primeiro link. O segundo link é o link dos cursos, né, para você evoluir. Galera, nesse vídeo aqui vai ficar o desafio para vocês do quadradinho de ré maior, como tá aparecendo aí na sua tela. A gente vai tocar dois tempos para cada acorde, de começo, e depois a gente vai seguir a música Faixa Amarela. Aliás, vamos tocar aí de começo quatro tempos, tá bom? Quatro tempos para cada acorde. Vai ficar nesse aqui, ó. Olha que shape difícil. É difícil? É difícil pra caramba. É muito difícil. Mas você treinando isso daqui, vai melhorar demais a abertura dos seus dedos. Você conseguindo fazer isso daqui, acordes como esse daqui vai ficar fichinha. E outra, se eu consigo, se eu tô fazendo, você consegue. Tem que treinar. É jogo difícil mesmo, é jogo duro. Mas você consegue. E eu tô aqui para te ajudar. Então vamos lá, vou até baixar aqui um pouco o microfone, ó, para vocês ouvirem melhor o som do cavaco. E vamos embora, ó. Ré maior, Si com sétima, vai pegando o desenho, tá aí na tela, molezinha. Mi menor e o Lá com sétima. Show? Beleza, ó. Vamos tocar quatro tempos para cada acorde? Ó. Um, dois, um, dois, três e... Dois, três, quatro. Um, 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 dois. Legal. Agora vamos tocar dois tempos para cada corte. Um, dois, um, dois, três e dois. Opa, parei até aqui em outro shape. Agora eu vou colocar isso aí, galera, na música que fica aqui, ó. Dois e eu quero presentear, vem, a minha linda donzela. Não é prata nem ouro, é uma coisa bem singela. Sem falar da tal faixa amarela bordada com o nome dela. Eu vou mandar pendurar na entrada da... Eu quero presentear, vambora, ó, a minha linda donzela. Opa, opa, errei, ó. Sem falar da tal faixa amarela bordada. Me distraí aqui. Que eu vou mandar pendurar. Ai. Aí, Léo, se fosse mais rápido, dava pra fazer? Dá, galera. Ó. Claro que você não vai usar isso o tempo todo, mas é legal você ter isso aqui na manga. É uma sonoridade diferente. E a afinação, ó, Ré, Sol, Si, Ré. Esses shapes você leva de bônus, com uma página, né, de bônus, no meu dicionário de acordes. O link também está aqui na descrição, juntamente com os demais cursos. Se você conseguir fazer, me marca lá no Instagram, lá, arroba músico Léo Soares. Músico Léo Soares no Instagram, dá essa moral pra gente. Valeu, galera. Fiquem com Deus.
uma ótima sexta, uma ótima quinta, um ótimo final de semana e tamo junto. Vambora, tô aqui pra te ajudar a aprender cavaquinho e banjo. Fui!